Gente, esse lindo apartamentinho de 65 metros quadrados entrou à venda há pouco tempo e eu quero te mostrar ele. Ele é uma ótima opção de lazer aqui na praia. Ele tá bem pertinho do mar, tá no centro, perto do shopping, dos restaurantes, dos bares, né? E é uma ótima opção tanto para veraneio quanto para moradia. Ele possui um dormitório com box, o edifício é novo, de alto padrão, ele tem água quente, ele tem hidrômetro de água individual, gás central, ele é todo revestido em pastilhas por fora, né? Isso facilita a não dar chamada extra no prédio aqui, né? E sem falar, gente, na localização e posição solar dele. Deixa eu te mostrar. Ali, gente, ó, ali a Praça dos Camelô, bem famosa e bem pertinho do shopping aqui. Ele tá com um ótimo preço. Se você gostou, chama aí, né, nos comentários. Liga pra gente, ativa as suas notificações, inscreve no canal para não perder mais nenhum bom negócio aqui na praia de Capão da Canoa. Muito obrigado, até o próximo vídeo, Deus abençoe e tchau.